E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpe Hidra do Deserto, lembrança e mais 10 facas Dopplers para 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais e para participar basta depositar no CSGONET usando o cupom SORTE e preencher o formulário, o link tá aí na descrição. Boa sorte a todos! Travou porque eu coloquei para gravar. Posso fazer o sorteio? Posso fazer o sorteio? Danilo Soares, dale. Mas eu acho que o Danilão tá de boa. Me segue desde 2022, 12 meses de sub, mais de 1000 mensagens no chat. $50 usando o cupom SORTE, vira 70. E vamos pra cima com tudo. Fala, imagina tu estacionar no Maracanã de Velar, o pessoal vai achar que é o Gabigol. Eu quero que se lasque. Você acha que eu tô querendo que o pessoal ache que eu sou o Gabigol? Eu não quero que ninguém ache que eu sou o Gabigol, não, pô. Entrou aqui, clã 70. Mano, boatos que ainda tá bugado isso daqui. Luva Hidra, né? Que era o que, em tese, tava bugado. 0,5%. Vamos aqui, velho. Em teoria, ainda tá bugado, velho. Não, vamos ver, vamos ver. Será que tá mesmo, chat? Ai. Desigol.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Ai, velho, na conta de inscrito. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ou seja, a gente gastou $6, menos de 6, né? 0,499% de chance, tá lá, velho. Um depósito na live de hoje, uma luva. Vai que, né? Mano, já estamos no lucro mesmo. Vai que. Ah, vou tentar, velho. Eu sei que a luva tá vindo com 0,5%. Agora a faca eu já não sei, velho. Não, eu vou no 0,5%. Eu quero fazer o teste, velho. Quero fazer o teste. Quero fazer o teste. A gente já tá no lucro mesmo aqui pra ele. Depositamos 50, estamos tirando quase 70. Tá coisa linda, velho. Na real, agora que a gente chegou, ó. Mais um clique aqui, ó. Agora a gente chegou no valor que a gente depositou pra ele. Até então tava o bônus, ó. Mano, vamos arredondar um doll nessa brincadeirola, velho. A gente tem 43 chances de 0,67, velho. Meu Deus. Vamos no rápido mesmo. 40, 39, 38, 37, 36. Ai, 35, 4, 3, 2, 1, 30, 20, 28, 27, ai, 26, 5, 4, ai, 3, 2, 1, 20 chances, clã. Com 0,67. A gente já tirou a luva pra ele, tá coisa linda. Vamos pela ciência, velho. Pela ciência, velho. Ai. Vamos. É. É muito difícil, clã. A gente já ganhou uma luva pra ele mesmo. Seria muito legal se desse pra ganhar a faca e a luva, né? Não, já estamos no lucro. Nossa, beitada. Mano, então luva é o esquema com 0,5%, hein? Faquinha, pelo visto, tá difícil. Faquinha tá difícil. Luva é o complicado. É o agude. É que 0,67 é complicado, velho. É difícil. Último tiro, não veio. Se a gente for ver aqui o provébile, ó, aqui pegava. Deixa eu ver o negócio. Aqui, não pegava. É, vamos considerar como se a gente tivesse feito papá puntei e tivesse... Nossa senhora. Eu tô falando, velho. A chance o site dá, velho. A chance o site... Mano, mas o mais engraçado é que essa luva tá vindo, tipo, muito...
fácil, desde ontem, com 0,5%. Mas tá coisa linda, Clã. Depositamos $50 aqui na conta do inscrito, usando o cupom sorte, pegamos a luva. Se a gente quisesse só aumentar o lucro, que a gente pegou muito fácil, talvez fosse o correto a se fazer. A gente devia ter vindo na caixa de covert, por exemplo, aberto duas, que aí ia só aumentar o lucro. Mas eu tentei ir na faca, arriscamos várias tentativas com menos de 1%, acabou que não veio. Mas a luvinha foi garantida aqui pra ele. 73 centavos. Ele merece uma banana, velho. Ah, gringou. Por que você não deu a banana pra ele, velho? Aí, csgo.net, cupom sorte, 40%. O inscrito saiu de luva. Daqui a pouquinho vai chegar a sua luva. Tu aceita, tá bom, irmão? A gente conseguiu a luva. Infelizmente, depois a gente perdeu tentando a faca. Tamo junto, meu lindo herói. Então, esse vídeo acabou, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Você já viu os últimos profits do Saulo? Não? Não viu? Então não perde tempo e vem conferir. Vou deixando um trechinho desse vídeo aqui pra vocês verem, mas vai lá no canal dele e vê o resto do vídeo. Aí, Clã, conta virgem. Vocês estão ligados que conta virgem é o seguinte, velho. Deposita, cupom sorte, 40% de bônus, $50 e já chega dando a chibatada. E aí? Falei, velho, é muito simples. Eu não vou nem comemorar porque eu já sabia. Isso se chama conta nova no CSGO.net. Conta nova no CSGO.net é isso, ó, toma. $50 virou 140 sem esforço algum. CSGO.net, cupom sorte, 40... Eu tô brincando, viu, guys? Não é sempre que dá bom em conta nova, não. Daqui a pouco vai ter gente aí perdendo e falando, porra, Saulo, você falou que era certeza de ganhar. Não é assim, não. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Nossa, veio veterana, mas não tem importância. O que que tá escrito no nome tag dela? Blue Daggers. É a Shadow Daggers de sangue. Vale $150, tá aqui, ó. Vamos ver ela, como que ela tá no jogo. Tá lá, bonitinha, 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 bonitinha. God. CSGO.net, cupom sorte. O profit mais rápido que você vai ver no dia de hoje. E agora, pra vocês verem aqui, Clã. Bowie Case Hardened. Ó, igual a gente fez lá na conta do inscrito, ó. Fome. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vamos de AK Case Hardened.